Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu vim aqui rapidinho mostrar para vocês como é que você pode fazer um vídeo para o YouTube no Canva, sem você precisar falar, sem você precisar aparecer, iguais os que eu faço aqui no meu canal. Então vai ser bem rapidinho, não é sem muitos detalhes, vamos lá. Você vai criar sua conta no Canva. Quando você criar, você pode entrar com seu Facebook, com a sua conta do Google, criou sua conta no Canva, certo? Você vai vir aqui para o site, ó. Aí você vai botar aqui, criar design, ou então você pode clicar aqui, ó, e botar o que você quer criar. No caso, vídeo, né? Vou escrever aqui, ó, na pesquisa, vídeo. Aqui, ó, vídeo, clico aqui. Vou fazer aqui um rapidinho com qualquer coisa que eu tiver aqui, só para vocês terem uma noção. Tem um monte de template gratuito que você pode usar, mas eu vou usar para fazer as minhas coisas, certo? O meu canal é um canal de venda, não é um canal de passo a passo de laço. Esse canal eu faço para apresentar os meus produtos que eu vendo no Mercado Livre, os meus laços. Aí lá, meus clientes, eles têm a noção, né, de como é um laço, porque como é na internet, eles não podem pegar, não podem olhar, então o vídeo você mostra direitinho, né? Então tá, digamos que você já tirou as fotos, né, do seu produto, ou você quer pegar um produto da internet, tá vendo aqui, ó? Tem muita coisa legal aqui, ó. Você quer esse modelo aqui, você clica, aí vem aqui, ó, coloca a legenda, ó, de tudo que você quiser colocar. Eu sugiro que você clique em tudo mesmo, cutuque a ferramenta, procura, foi assim que eu aprendi. No clique é clique, ó. Tudo isso aqui é editável, tá vendo? Você pode tirar tudo. Aqui, ó. Clicou, tirou, é um vídeo também, ó. Tá vendo? O Canva é excelente, já vem tudo prontinho, ok? Mas eu não quero esse, eu quero, digamos, eu quero fazer uma demonstração do meu laço. Aí eu venho aqui, ó, upload, bem aqui no cantinho. Tá vendo aqui, ó, a setinha? Aqui já estão as imagens que eu fiz, já o upload. Inclusive esse vídeo aqui, ó, você vai lá no meu canal, vai aí, e você vai ver esse vídeo aqui que eu acabei de fazer, ó. Você vê como é que ficou. Dá uma olhadinha lá, pra você ter uma noção. Então, como é que eu fiz esse vídeo aqui? Vamos dizer que eu vou fazer esse vídeo aqui. Ou então eu quero fazer com os produtos que eu tenho, né, fazer o upload, né? Aí você vai clicar aqui, ó, fazer o upload das imagens ou do material que você já tem no teu computador. Aí abriu aqui um montão, certo? Eu vou fazer só de uma para você ver como é que é. Vou clicar aqui nesse produto que eu vendo no outro canal. Inclusive, você quer trabalhar na internet, né, vendendo na internet, aí eu venho aqui, ó, abrir, você pode criar vários canais para vender seus produtos, entendeu? Eu faço assim, eu tenho outros canais que não é de laço, é de produtos que eu faço vídeos assim, igual eu tô fazendo aqui para vocês e vendo. Aí fiz o upload, ó, tá aqui o produto, sério, certo? Então, vamos lá. Aí clicamos lá em criar design, vídeo, trouxe para cá, você escolheu. Aí digamos que você queira fazer um vídeo. Aí a primeira foto que eu quero é essa aqui. Tá vendo? Ela é pequena. Ou o que eu faço? Eu aumento ela aqui até, né, como fica aparecendo tudo, mas coloco aqui, ó, uma foto um fundinho. Aqui, ó, clico aqui, vendo? Eu clico fora. Aqui eu tô clicando nesse design aqui. Clicando fora, eu vou pro fundo aqui. Aí vem aqui, ó. Aí vejo uma cor aproximada, né, para dar, ou você pode deixar assim, tá vendo? Fica legal. Ou você vem aqui, ó, e muda as cores aqui, ó, no colorido, vem pro colorido. Aí aqui, ó, você vai alterando a cor, ó. Vou deixar assim bem clarinho, certo? Aí desce aqui, ó. Tem todas as cores aqui que você quiser. Vamos lá, adicionei. Aí eu quero continuar fazendo meu vídeo.
Aí aqui embaixo, ó, já tá esse aqui, certo? Aí eu vou adicionar mais. Você pode já ir adicionando aqui, ó. Vai ficar tudo já com o fundo da cor que você criou, tá vendo? Que legal. Aí eu volto aqui na seta, né? Aí aqui. Vou colocar essa foto aqui. Aí eu venho aqui, aumento. Tudo pegando ali da galeria do upload que você já fez. Aumenta aqui, ó. Bota aqui bem grandinho aqui, ó. Vai puxando tudo aqui. Aí, quero ficar bem centralizado. Você mexe aqui, ó, vai te mostrar. O próprio site já te mostra, ó, que tá tudo ok. Aí, vamos lá, próximo. Aí, você vem aqui, ó. Próximo. Cadê? Bota aqui minha foto aqui. Aumento, né, do tamanho que eu quero. Clico fora, vem pra próxima. E assim, ó, você vai pegando as suas fotos aqui, ó. Não, essa já foi. Vai pegando aqui suas fotos. Tá vendo? Vai aumentando o tamanho que você quiser. Clica fora, abre outro. Vem aqui. Aumenta. Né, do tamanho que você quiser. Centraliza bonitinho. Cutuca todo o site, tudo direitinho. Não tem problema nenhum. Passo por aqui, ó. Abre aqui. Você vai descobrir muita coisa nesse site. Aí bota aqui, ó, mais fotos, né? Aumento, ó. Alinho, tudo bonitinho. Clico fora. Venho aqui, pronto, né? Aí digamos que você quer botar um texto. Aí você clica aqui de novo. Aí você vem aqui, ó, para a barra de ferramenta aqui na lateral. Texto. Aqui, ó, texto. Inserir texto. Deixa eu pegar o telefone aqui. Melhor. Inserir texto aqui, ó. Texto. Aí você pode botar um título grande, um menor, bem pequenininho. Aí você vem pra cá, ó, apertei aqui e clicou aqui. Aí você quer escrever, é só você ir lá no seu teclado e escrever, ó, laços. Aí você quer colocar umas 3 páginas, né, com texto, né, falando do teu produto, falando do teu vídeo. Aí tá, você pode botar aqui. Mudar a letra aqui, ó. Aqui em cima você muda a letra, tá vendo? Você bota a letra que você quiser. Você vê aí que vai ficar legal com o seu produto, ó. Bota aqui. Já mudou o tamanho que você quiser. Tudo você mexe aqui. Aí você quer botar mais texto. Aí você vem aqui, clica numa outra página. Vem aqui, inserir texto. Você também pode vir aqui, ó. Descer aqui, ó. Tem vários estilos, ó. Tá vendo? Muito legal. Aí vem aqui, ó, quer adicionar outro texto falando do seu produto, certo? Aí você vem aqui de novo, ó, feliz aniversário. Cliquei, apareceu. Aí tudo isso aqui é editável. Você pode editar, aqui, ó, feliz. Você pode botar... Tudo é editável aqui, ó. Clicou, feliz aniversário. Né? Você pode botar o que você quiser. Lacinho. Tá vendo? O tamanho que você quiser, você usa a sua criatividade, ok? Depois você fez isso daqui, tudo isso aqui, colocou todo o seu projeto, todas as suas fotos, tudo que você quer, né? Aí volta aqui pro início e o que que a gente vai fazer? Vamos colocar o som. Aí você vem aqui na biblioteca de áudio, aí tem os áudios gratuitos e tem os áudios pagos. Você pode, inclusive, assinar por 30 dias gratuitamente e acessar todos os recursos do Canvas, que são muitos e são muito bons. Mas só essa musiquinha aqui, pra mim, já vale, ó. Eu vou puxar pra cá, porque ficou no último, tá vendo aqui? Se acontecer isso com você, quer dizer que a musiquinha veio só pra cá, pra esse quadro. Aí você vem aqui aqui em cima, ó, nessa mãozinha, e puxa pra cá. Vamos lá de novo. Aqui, ó. Puxa o vídeo, clica nele, puxa o vídeo pro começo, tá vendo?
Ficou um vídeo de 45 segundos. Aí aqui também você pode mudar os segundos quadro a quadro. Quer ver como? Cada quadro tem 5 segundos. Olha aqui. 5 segundos. Cada quadro, ó, 5 segundos. Você quer aumentar os segundos? Você vem aqui, o seu vídeo ficar pelo menos com 1 minuto, né? Para não cair na página dos shorts. Para ser como vídeo, você vem aqui, ó. Clica nos segundos de cada página que você quiser. Aí aqui eu boto 10 segundos. Aí aperto Enter. Você entendeu? Aí você vem aqui no outro, faz a mesma coisa. Tá 5 segundos, eu quero essa página com 20 segundos. Bota 20, aperto Enter. Eu venho aqui na outra página, né, de abertura, quero essa página com 15 segundos. Você pode mudar aqui também, ó. Ó, aqui, ó, você muda também. Né? Ó, 10, 15, tá? E você pode vir direto aqui também, 15 segundos e aperta o Enter. Sempre lembra de apertar o Enter, ok? E pronto. Tá aí o seu vídeo, assim, é só uma base rapidinho para você saber como é que faz. Se tiver alguma dúvida, bota nos comentários. Vamos ver como é que ficou? Depois de pronto, ó, tá tudo, a musiquinha tá indo até o final, ó. Tudo direitinho. O vídeo agora ficou com 1 minuto e 15. Então pode ficar lá no YouTube direitinho. Aí você vem aqui, ó, para testar. Aqui, ó, tá vendo aqui? E clica. Ó, tá escutando? Tá pronto o vídeo. Sabe o que você pode fazer também? Animar. Você pode vir aqui, ó, e animar o seu vídeo. Sabe como? Você volta o teu vídeo todo, né? Aqui, ó, animar. Aí aqui, ó, olha o que vai acontecer. ABC, surgir, ó, tá vendo? Nesses cantinhos aqui, ó. Cada hora que eu passo nesse cantinho, muda uma coisa, tá vendo? Vai lá nesse cantinho, ó, animações da página. Aí você gostou de alguma, ó, exageradas. Tá vendo? Virando, ó. Eu tô mudando tudo aqui, ó. Tudo nesse cantinho. Você vai botando no seu computador e vai vendo. Aí, ok, tá vendo? Aí vamos botar aqui, ó. Digamos que eu cliquei aqui pro exagerada. E você quer colocar em todas as páginas, é só você vir aqui, ó, aplicar em todas as páginas. Aí todo o seu vídeo vai ficar com essa programação de exagerada. Quer ver? Vamos ver. O tempo do vídeo é você quem faz, ok? Passou para outro, ó. Viu que legal? Então é essa a dica de hoje. Espero que tenha gostado. Aí você, depois que tá tudo pronto, tudo ok, você vem aqui, ó. Compartilhar. Desce aqui, ó. Baixar. Tá como MP4, então tá certo. Aí você vem aqui em baixar. E o seu vídeo vai ser baixado para o seu computador, ok? Foi bem rapidinho, uma dica legal para você aí que quer fazer vídeo, mas não quer aparecer e nem quer colocar sua voz. Depois eu vou trazer uma dica aqui maneirinha, rapidinha, para quem quer usar voz, né, texto falado, mas não quer falar, quer usar outra voz. Então eu vi um negócio aqui maneiro que eu gostei e eu vou fazer. Então essa é a dica de hoje, espero que vocês tenham gostado. Um abraço e até a próxima dica.